Oi, eu sou a Malu e eu tenho um minuto para te convencer a assistir a Oh-chan Can't Study. A Oh-hori é filha de um autor de ficção para o público adulto, que escolheu o nome de Oh-chan a dedo para fazer a vida dela uma confusão. A vem de amor, mas o O é melhor a gente deixar para lá, que é besteira. A Oh-chan tenta a todo custo fugir do legado de contos adultos que seu pai construiu, querendo se desassociar dele de todas as formas, focando somente nos seus estudos. Mas quando Kijima, o garoto mais bonito da classe, resolve se declarar pra garota, a Oh-chan chega no limite. Criada por um pai nada convencional, a Oh-chan não consegue deixar de pensar que Kijima é exatamente igual ao pai, e só pensa em sacanagem. Mas quem não consegue parar de pensar besteira e não consegue se concentrar nos estudos é a própria Oh-chan. Enfim, a hipocrisia, né, Oh-chan? Coisa feia. A Oh-chan Can't Study é uma comédia romântica de 12 episódios e está disponível inteirinho aqui na Crunchyroll.